É cana no litoral, é o garro no sertão, caçado passando mal, vaqueiro é quase no chão, zumbi para libertar, conselheiro no sertão, frei caneca em Olinda, minha língua é a canção. 2001, um dos militantes do MST, inclusive um deles é Zé Roberto. Aí juntou o pessoal em Japaratuba, São José, na região. Nada, para uma reunião no dia 12. E eu fui, quando foi no outro dia, disseram, olha, amanhã nós temos para fazer um acampamento. Tem coragem? Tem. Aí tinha mais de, na base de mais 60 pessoas. E quando foi no outro dia de manhã, eu me juntei a 39 homens e mulheres que tinha e seguimos de lá para cá. Era um com saco na cabeça, outro com enxada, outro com a sacola. E aí no dia, fez as reuniões e no dia 13 de maio, ele trouxe esse pessoal até a BR-101 aqui no trevo de Japaratuba. E aí deram o nome do acampamento de 13 de maio, na época de acampamento. Isso de 2001 até abril de 2004. Em abril de 2004, o Inca conseguiu desapropriar e a gente veio morar aqui. E como foi que vocês decidiram por ocupar essa fazenda aqui? Esse processo é assim, o povo não tem opção de ocupar a fazenda tal A ou B. O governo, o próprio governo, é quem indica através dos seus documentos de justiça, né, quais fazendas estão com pendências junto ao governo. Mesmo porque não desapropria qualquer fazenda, é só aquelas que estão com pendência com o governo e o dono não quer negociar. Se o dono quiser, não desapropria. E aí o pessoal da direção do MST tem esses conhecimentos, né? E através deles é que o povo fica sabendo e passa a ocupar. Com a pretensão de virar assentamento, que nem todas as vezes vira. Mas aí essa era uma das indicadas. Como ela era de herdeiros, facilita a desapropriação. Arroz do cacho e o feijão floreou, milho na palha, coração cheio de amor. Arroz do cacho e o feijão floreou. Eu sou Madalena, sou moradora aqui do assentamento 13 de maio. Aqui é a nossa rotina, né? No dia a dia da roça. Hoje nós estamos trabalhando, fazendo um pouquinho de farinha. O marido arranca, traz para aqui, para a caixa de farinha. Aqui a gente raspa, que é esse trabalho aqui que eu estou fazendo agora. Depois a gente bota aqui na serra, que serva, para cair a massa embaixo. Daqui a massa a gente tira, bota no coxo, bota ali no coxo, na prensa, que ela vai espremer, vai ficar sequinha. E a gente peneira e bota ali no forno. Aqui são as mandioca. Foi arrancada ainda hoje, tá fresquinha. Se a mandioca estiver velha, de 2-3 dias, não presta. Porque a massa fica roxa. Só presta assim, arrancou, descascou, servou. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro. O sangue da macaxeira, o sangue da mandioca é isso aí. E eu e ela na peneira, tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Tava na peneira, eu tava peneirando. No céu.
serve para nada, só para bolo. Porque no caso essa massa é de macaxeira, né? Não é de mandioca. A diferença é que a mandioca ela mata. A mandioca não se come cozida e nem feita ao bolo. A mandioca só serve para fazer farinha e tirar a tapioca. Feito o bolo, né? Feito a farinha. E tem pessoas que fazem o bolo da macaxeira, depois da massa ralada, espreme, né? Sim. E um paninho de prato para tirar aquela água. Para tirar a água da macaxeira. Aí eu não espreme. Não precisa, né? Não precisa, porque a macaxeira não mata. A gente nordestino tem um vício, uma mania de comer farinha. Todo mundo gosta. Né? Então, já no bolo de macaxeira tem aquilo ali, que a gente chama de manipoeira, que a gente chama de sangue, que é o sangue, né? Da macaxeira, da mandioca, é a manipoeira. É tanto que quando você tira a tapioca da massa para fazer farinha, não presta. Parei aqui um pouquinho, mexi. Olha o que é que acontece. Olha o que é que acontece quando tá. Vira golouro, que a gente chama de beiju de golouro. Tem uma quantidade boa de macaxeira, só que até agora não tem chuva, não chegou chuva ainda. Aí a produção está pouco, não tem como a gente plantar agora. Aí eu não quero acabar vender muito, porque eu vendo aí acaba. Aí nós não choveu ainda, aí como é que eu vou ver? Se eu dependo da mandioca. Aí eu tenho uma quantidade boa. Aí porque o preço está bom, aí meus colegas dizem, rapaz, venda, você não tem. Eu digo não, que eu penso também na semente, que amanhã cachorro. Aí eu já acabei a mandioca e não tenho a semente. Tá entendendo? Aí eu fico vendendo de acordo com o que deu pra arrumar a venda. Tudo aconteceu num certo dia, hora de Ave Maria, o universo veio gerar. No princípio o verbo se fez fogo, nem Atlas tinha o globo. Mas tinha no meu lugar, era terra, terra, terra. Aqui a gente tirou um tonto, eu tirei essas folhas aí. Antes de ontem. Foi, hoje já tem para tirar novamente. Tem. Quase 2 meses, não tem 2 meses ainda não, que a gente plantou ela aqui. Ela perguntando quanto tempo, depois que planta, com quanto tempo mais ou menos a gente pode tirar para levar para o comércio, né? O quente é um mês certinho. A gente já está levando para o comércio que já está bom. Se passar, ele não presta mais que ele empendoa, fica aquele pendãozinho, né? E assim, ó, esse daqui tem um mês, esse daqui não tem não. Mas esse daqui tá feinho. Mas daqui pra semana esse tá bom. Sábado. Esse daqui já tá bom de levar. E essa palha aqui? Cobrindo a leira. Essa palha aí é quente, que tem plantado. Então a gente planta. Aí depois molda o sol. Aí a gente bota a palha em cima, que é pra poder o sol, né? Não ressecar a semente. Aí ela fica molhada, né? Na verdade, esse tipo de plantação de milho aqui, eu estou fazendo aqui um teste, né? Porque, na verdade, o milho é plantado é em carreira. A gente chama de as ruas, né? Nós fazemos umas carreiras de milho. Aqui eu plantei ele um pouco meio adensado, assim, meio semeado, para fazer teste, né? Porque eu quero descobrir se a gente produz mais e mais pouca terra. Até porque assim, o espaço pequeno, a gente tem condições de dar manutenção e a adubação que a terra necessita. E você plantar muito em um espaço grande, o que acontece? Você trabalha muito e não dá a manutenção que a terra necessita. E o progresso tem que acontecer. Ninguém está aqui para barrar progresso, né? Agora nós estamos também para ser submisso e ser conivente com
o crime ecológico, né? Precisa nós trabalhar porque o grito do pobre contra o latifundiário. Aqui antes não tinha grupo de mulher, né? Não tinha nem grupo de homens sequer, para melhor dizer. Os homens não se enquadravam, não se entendiam para trabalhar de grupo, né? Aí foi bom porque a mulher mostrou que trabalhar de grupo dá certo, né? Tanto é que através delas chegamos ao OCS, né? E a mulher até hoje está aí no mercado. E o incentivo delas é que serve de inspiração para... Já tem alguns homens que querem entrar no grupo, né? Já tem eu que peguei carona com elas. Tem outros rapazes que querem entrar no grupo de orgânico, tudo através desse grupo de mulher, né? A Pastoral da Criança acompanha a gente desde que a gente estava na pista, debaixo da lona, né? A Pastoral já fazia o trabalho dela lá, já pesava as crianças, já servia o multimistura. E quando a gente entrou aqui, a Pastoral continuou acompanhando a gente. Um dia, a coordenadora teve nas nossas casas e viu que a gente tinha um quintal bom que dava para plantar alguma coisa e tirar dali as coisas que a gente precisava para manter a nossa cozinha, né? Então ela teve uma ideia de fazer uma horta de fundo de quintal. Teve a ideia de pedir ajuda a Jô, que é a técnica da Indagro, e veio junto com o Jô. Foi assim que a nossa história começou. Mudou muita coisa, que antes eu trabalhava com a Piara naquele restaurante. Muitos anos trabalhei lá. Ela ganhava lá, parece que o dinheiro era amaldiçoado, não dava para nada aquele dinheiro. E aqui agora, graças a Deus, eu já consegui muita coisa depois, né, entrando nesse grupo. Tenho minha feira certa toda semana, tenho minhas coisinhas que eu compro. Aí, Jô, disse, olha, teve a OCS, né, que é na Indago. Disse, vamos abrir uma feirinha de orgânico aqui em Japaratuba, o que vocês acham? Aí, todas as quartas a gente ia. Depois, aí Jô disse, olha, vamos ter uma feira em Aracaju. Vocês concordam, vocês irem, tem coisa para levar. Aí, todo mundo disse que tinha, né? Aí, de 15 em 15, aí a gente vai para Aracaju, né? Aí ela leva macaxeira, leva um beiju, leva tapioca, leva massapuba. Pede moleque, farinha. É. Eu levava as folhas, folha de couve, folha de alface, quiabo, machixe. Agora não está tendo mais. Por causa da seca, não tem água, né? As fontes secaram, aqui tem a fonte mesmo que a gente cavou. Agora a ideia de cavar o poço foi de Maria. E eu disse a ela, mulher, é uma fonte, é trabalho para cavar. Aí ela disse, mas nós cavamos. A gente cavou até quando ela ficou funda. Ela tem 9 metros. E foi tão bom a cavagem da fonte que essa daí entrou. Escada. E a gente só puxava o barro e ia lá dentro cavando. Quando foi para sair, chega Madá, sai para fora Madá, ainda hoje ela peleja. Não teve jeito, chega minha gente, vamos puxar Madá. Arrimou uma corda, Madalena agarrou, não deu. Teve que amarrar uma corda por aqui, para poder ajudar a arrastar ela para fora. Oh, isso é uma coisa que eu não vou esquecer nunca. Quando eu saio, aí Padre Geraldo, ele estava lá, ele veio conversar com o médico que estava atendendo na casinha. Quando ele olhou para mim, e ele disse, você é homem ou é mulher? Aí eu disse, oxe padre, sou mulher. Aí ele disse, uma mulher? Eu digo, é padre. Eu já vi mulher fazer muitas coisas que homem faz, mas cavar buraco, eu nunca vi. Dessas coisas que a gente bota, a mesa da gente é farta. Então é assim, mudou muito, mudou muito. Planto minhas verduras, tenho frutas no meu quintal. A verdura tanto serve para vender lá fora na capital, né? Tanto para o consumo.
Amar o campo ao fazer a plantação, não envenenar o campo é purificar o pão. Amar a terra e nela botar semente, a gente cultiva ela e ela cultiva a gente. A gente cultiva ela e ela cultiva a gente. Meu nome é Eliene, né? Sou do assentamento Caraíbas e faço parte da direção estadual aqui na região norte. A gente temos em Caraíbas um grupo de mulheres e a gente trabalha com o beneficiamento da macaxeira. Assim, a gente organiza a companheirada para que cada uma da gente possa ter uma renda, que a gente não viva dependendo, né, do marido. Então a gente sempre está fazendo reunião com as mulheres, se reunindo e discutindo essa questão para a gente ter a nossa própria renda, né? Porque esse negócio de estar dizendo que mulher é só para viver em casa, só para depender do marido e cuidar de filho, não dá certo. Então a gente temos essa tarefa de estar organizando nossa companheirada. Não é fácil essa dupla jornada de trabalho, mas a gente dá conta. E as mulheres do 13 de maio, com esse grupo de orgânico, ela está dando nome a todas as mulheres do assentamento. Infelizmente, nem todas estão vendo isso. Poderia estar se somando. A gente tem dois tipos de dificuldade. A dificuldade do homem, né, de estar no costume de ter a mulher direto em casa e ver ela ter que fazer as suas atividades, junto com o grupo, que demanda um bom tempo dela. E também a gente tem a dificuldade da própria companheira, não ter ainda conseguido se libertar, porque ainda fica naquele domínio. Ah, porque o marido não deixa, porque meu marido briga, por isso, por aquilo. Não teve ainda, assim, como ter esse domínio de ter o diálogo em casa e mostrar para o marido que é importante. A atividade dela no assentamento e está mostrando para a sociedade que mulher que veio para um assentamento, para um acampamento que sofreu, não foi só para viver submissa ao marido, e sim para mostrar que ela também tem capacidade de aumentar a produção da família e a renda. A gente solda a cera com ela mesmo, só. E ele está assim, ele tá sendo um fumegador. São 11 colmeias já. Filhote, melgueira, porque aqui é usada, a gente coloca para que elas possam armazenar o mel. O ninho é daqui para baixo, é o ninho. Dessa parte aqui que você está vendo essa divisão, para baixo é o ninho. Onde está a cria, tem mel, tem pólen, mas a produção que a gente tira para comer, para coletar, essa de cima lá, né, o fumegador. E onde ela coloca só o mel, tá? Japaratuba, o 13 de maio se destaca, né, como a maior produção aqui. Né? Depois nós temos Caraíbas, que é outro assentamento. Que nós temos aqui uma grande área de reserva. Né? E também pelo fato de que o movimento ele trabalha a diversidade da produção. Né? Nós produzimos aqui o mel e o própolis aqui. As dificuldades, nós temos a dificuldade no sentido da produção. Por exemplo, a gente precisa de uma casa de mel. E a maior dificuldade aqui é justamente a questão do agrotóxico. Né? A cana invade o campo hoje, parece que a ideia é que tem que produzir álcool e açúcar e não se leva em consideração o meio ambiente, e isso nos prejudica, né? Eu posso daqui a pouco mostrar para vocês o prejuízo que nós aqui temos tomado por essa questão, né? Do uso do agrotóxico, pulverização com avião. Então isso só prejudica o meio ambiente e prejudica principalmente a produção
do mel, porque a abelha ela é um inseto que ela vai a 500 metros. Então, por muito que a gente tenha aqui uma boa reserva, mas elas ainda chegam nessas áreas e isso trazem o veneno e aí adoece as abelhas, morre os enxames. Né? Então aqui está o retrato da dificuldade que a gente encontra. Nesse período do ano, estamos aqui encerrando o nosso período de colheita. Né? O período de colheita aqui a gente vai de novembro, dezembro até março, abril. E esse ano, pode olhar isso aqui, todo esse período do ano é que a gente está recolhendo essas melgueiras. Esse ano não foi possível se usar isso por causa da mortalidade das abelhas. Então a nossa produção esse ano ela caiu quase 60% aqui no município de Japaratuba, né? Isso justamente porque o veneno é usado na cana e isso prejudica nossas abelhas, a mortalidade do enxame. Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingada boa. Como você vê a organização dos grupos de mulheres? Eu acho uma boa ideia dela. Agora falta muito a contribuição de algum órgão público que queira contribuir com elas. Porque elas têm muita carência na parte de irrigação. Que no verão é uma grande dificuldade delas, a produção cai quase a zero por falta de água, né? Nós temos água em abundância, mas falta investimento na área de irrigação para elas. Crédito para as mulheres, nós temos, o INCRA inclusive já fez um bocado de projeto, na época de Bila, que estava aqui, que era técnico aqui, fez projeto, vai para o INCRA, nunca saiu, agora estamos tentando outra vez, que tem um crédito para R$3.500, né, para a mulher, via INCRA. Estamos tentando procurar isso para ampliar o trabalho delas, mas até aqui é só promessa. Eu acho que a plantação de cana dentro do assentamento é inviável, mesmo porque nós brigamos pela terra para trabalhar, para nós sobreviver da terra. E não, nós tomamos do fazendeiro, vamos entregar o latifundiário, a terra de novo, eles plantar cana, fazer o que eles quiserem. Não. Nós procuramos a terra para a gente trabalhar, sobreviver da terra. E não para estar arrendando as outras, ou dando, ou emprestando, ou a gente mesmo plantando cana. Né? Hoje, teve um ano desse aí, que a cana, o pessoal ficaram todo empolgado com a cana. Quando chegou no final do ano, a usina pagou a R$11 a tonelada. Quem tinha um hectare de cana, quem tinha hectare de cana fez R$600. Quem tinha hectare de macaxeira fez mais de R$25.000. Então, para a gente, agricultor, é inviável plantar cana, mesmo porque a gente não tem recurso, a gente não tem maquinário, recurso, né? Nós não queremos passar droga na terra, que eles só usam droga, eles não limpam a cana, é base de droga, né? Herbicida. Então, para a gente é inviável. Presidente da associação. E faço parte também da equipe técnica do movimento. A associação ela tem como nome a Conesp. Ela foi fundada, né, há 3 anos atrás. Na época já existia outra associação. Como você vê a organização dos grupos de mulheres? Quais as potencialidades e quais as dificuldades aqui dentro do assentamento? As dificuldades é porque as mulheres ainda é um pouquinho paradas, né? Mas a gente tem como crescer, como avançar dentro do assentamento, na questão do trabalho da mulher, trabalho coletivo, né, o trabalho de artesanato, bordado, o trabalho também de verdura, né, o trabalho de plantas medicinais. Então a gente tem como dar um avanço. A gente tem debatido muito que a gente sozinha, uma mulher sozinha, ela não faz nada. Mas quando a gente se junta e faz um coletivo, a gente tem peito para a gente, né, garantir nossos objetivos e concluir também. Crédito para a mulher é bem debatido. Agora, tem alguns homens que ainda tem aquele espírito de machista, né?
E isso a gente vem fazendo como quebrar. Porque a gente sabe que o homem e a mulher são igual. Para a sociedade é a igualdade. Não é naquele tempo que só o homem fazia e a mulher tinha que ficar só cuidando da casa. Mas hoje a gente vê que a mulher ela também tem capacidade também. A minha mãe me contou que esse mundo é uma escola e o destino é o professor. Estado de Sergipe e de investir muito nesse plantio de cana é sempre tem um lado negativo quando se fala de uma única fonte de produção, demonstra que ela tem um domínio sobre todos os setores da vida. Então isso é muito nocivo para o futuro das comunidades. O modo especial 13 de maio representa para a população uma libertação de um problema que conhecemos no país todo, a posse da terra. Então somos muito felizes de ver que no assentamento 13 de maio tem esta resistência a uma política agrícola do nosso ambiente. Então temos de resistir, mas temos também no mesmo tempo abrir novos caminhos. As mulheres têm um papel importante no assentamento 13 de maio. Elas certamente descobriram novos caminhos para a presença da mulher na nossa sociedade. Lá a gente sente que tem uma vontade de desenvolver ações que dão um maior acesso à reforma agrária. Uma coisa que sempre me impressionou, que na força de um povo se descobre novos caminhos. Sinal de vida, o sangue deve esquentar.